Só funciona de perto. Ser filho de um telepata tem suas vantagens. Eu não pensava assim. Renda-se. Muito bem. Você agora é Jujin. Você me honra, mestre Hasashi. Agora que sou Jujin, como servirei ao clã? Seu futuro não é com Shirai Ryu. Mas o clã é minha família. Quando aceitei você, prometi a seu pai... Eu não tenho um pai. Sim, você tem. E ele tem orgulho de você. Um Jujin em tempo recorde. Você sabia que ele estava vindo? E não disse nada? Eu sabia que ia reagir assim. Sim. Takeda, seu pai não é seu inimigo. 10 anos. Nenhuma visita. Nada. Você me abandonou. Eu não te abandonei. Eu tinha 8 anos. Minha mãe tinha morrido. E agora você volta? Acha que simplesmente pode chegar e ser meu pai? Filho, eu... Vá pro inferno! Eu não sou seu filho. Levante-se. Eu quero te derrubar de novo. Takeda, já chega! Kenshi não abandonou você. Ele o trouxe aqui para sua proteção. Proteção contra o quê? Daqueles que assassinaram sua mãe. Ela... Ela morreu num acidente. Essa é a história que pedi para o mestre Hasashi te contar. Mas na verdade... Sua mãe foi morta por assassinos do Dragão Vermelho. Eu era o alvo. Sutin foi a vítima. Seu desgraçado, a culpa é sua! Seu pai dedicou sua vida a lutar contra monstros como o Dragão Vermelho. São eles que não têm honra. Você não devia ter escondido a verdade. Você iria atrás dos assassinos da sua mãe ainda despreparado. Eu não podia arriscar isso. O mestre Hasashi aperfeiçoou suas habilidades de luta. Agora é hora de concluir o seu treinamento. Como você fez isso? Nós somos telepatas, um dom de família. Eu posso ler mentes? Com treinamento, vamos determinar todas as suas habilidades. E então vamos caçar o Dragão Vermelho. Juntos.
Isso é obra de Devorah. Nem dá pra discutir. Só ela poderia criar ferimentos assim. Devorah é cheia de surpresas. A pergunta é, ela está trabalhando com mais alguém? Que é isso? Droga, ele percebeu. Ok, pessoal, formação padrão em Losango. Takeda, você vai na frente. Jaque, na retaguarda. Kundin, você dá a cobertura. Deixa comigo. Seres terrenos, Devorah os libertou. Nategasu! Um já foi. Faltam dois. Quando voltarmos, vai me ensinar isso. Certo. Vá ajudar com o Ermac. Eu dou um jeito. Acha que pode me enfrentar sozinho? Ou você tem coragem, ou tem burrice. Uma arma é o melhor. Coragem ou burrice? Ainda tô vivo. Vamos ver o que dá pra aprender ali.
tantas mentes presas lá dentro. Nós existimos para servir, unidos pela magia de Shao Kahn. O caos. As vozes. Somos muitos. Você é apenas um. Suas habilidades diminuem diante de nós. Acho que já chega de Exoterra pra mim. Começo a entender por que meu pai se aposentou. Temos que encontrar Devorah. Pegar o amuleto. Vamos, antes que eles acordem. Devorah, e os seres terrenos? Ela roubou o amuleto e os ajudou a escapar. Ela nos traiu para o Deus do Trovão. Você me magoa, Devorah. Prepare as legiões. Vamos para o plano terreno. Vamos arrancar o amuleto daquele maldito Raiden. Estamos inteiros. Parece que ninguém está nos seguindo. Conseguiu descobrir para onde Devorah estava indo? Achamos que ela está indo para o Mar de Sangue. Pai? Ela está vindo para cá, até Quan Chi. Existe um portal secreto perto do Mar de Sangue. Quan Chi o construiu quando nos preparávamos para invadir a Exoterra. Ótimo. Pai, o que está fazendo? Por que está no submundo? Quem está sendo superprotetor agora? Sei que acha que precisa se redimir de algumas coisas, mas... Estou fazendo isso pela Sônia. Ela é da família. É isso que me preocupa. Vou ficar bem. Tome cuidado, ouviu? Tome cuidado também. Te amo. Briggs desligando. Desligando. Está melhor ou pior? Não sei. Talvez as duas coisas. Eles vão ficar. A pergunta é, eu vou? Temos uma boa posição de fogo cruzado. Mas por que Quan Chi está viajando por meios convencionais? Parece que ele não consegue usar toda a sua magia. Ele está mais fraco agora do que quando eu estava a serviço dele. Sarina tem razão. Ele não tem Shinnok como fonte de poder, mas ele ainda é Quan Chi. Entendo que concordou em observar e orientar, mas é bem-vindo para assumir qualquer papel que desejar. Estou enferrujado. Não quero colocar a missão em risco. Ele se aproxima.